E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Vamos continuar aqui nossa parte 2 da nossa série de Castlevania Symphony of the Night do Play 1, esse clássico de 97. Vamos lá. Acho que o último vídeo aí foi bem. Deu pra adiantar bastante coisa. Selecionar nosso arquivo aqui. Agora a gente vai abrir as portas azul lá, né, meu? Tem duas portas azul pra abrir, na verdade. Eu vou abrir. Bom, vamos lá. Deixa eu relembrar aqui. Ah, beleza. Eu vou subir lá em cima. Vou abrir ainda, tem que abrir. Ah, essa caveirinha maldita. Deixa eu ver. Aqui tá aberto. Ô, caramba! Ah, aqui eu não consigo subir aí. Filho da mãe, caveira maldita, mano. Caveirinha dos infernos. Ah, filha me pegou ainda. Tem uma passagem ali, verdade. Tem o save, vamos salvar logo, né? Vai que eu morro. Morro por acaso. Sem travar, pelo amor de Deus. É ali, né? Aquela entrada ali, ó. Só pular aqui. E já vamos pro outro lado do castelo. Aê, mano. Eu quero isso. Legal, mano. Legal. Maria. So we meet again, Alucard. It seems so. As friendly as ever, I see. It's strange. This castle is different than I remember it. This castle is a creature of chaos. It may take many incarnations. So I can't trust my memories, huh? Oh well, I'll do my best. Good luck. Pintar o crime entre eles. Deixa eu ver aqui, ó, ainda vai, ó. Vou explorar a parte de cima já já do castelo. Royal Chapel. Vamos lá que acho que tem um save aqui, né? Isso. Vou salvar.
Beleza, vou continuar. Deu uma mudada no ângulo aqui da câmera porque o pescoço tava doendo pra caramba. Agora tá melhor. Então, vamos subir aqui. Ô, caramba, bola, tô ruim de pulo. Pra cá, primeiro só pra Aquamarine. Eita. Caramba, para de estudar de novo. Também não consigo, preciso do pulo duplo. Subir aqui. Eu ali não consigo pular, não. Consegui, mano. Goggles. Qual é esse Goggles? É. Eu já peguei ele. Tá aqui mais 18. Que eu tirei. Vamos equipar o Aquamarine. O que mais? Ô, caramba! O Aquamarine tá equipado. Acho que eu peguei uma outra arma aqui, peraí. Gradius. Isso aqui é mais forte, mano. Espada de gume. É mais forte. Vou com a espada de gume, então. Tem um bug pra você fazer pra sair lá pra fora também, ó. Que tem um bugzinho da hora, mano. Só mais pra frente. Mano, aqui tem um bagulho aqui, mano. Senta na cadeira, mano. Eu nunca consigo. Tem que sentar na cadeira.
Senta, lugar. Cara, é igual o negócio da luneta lá, né? Eu não consegui sentar. Bom, não consegui pegar a luneta lá, mas muita dificuldade. Alucard. Será que eu não consigo? Não sei, tava na cadeira, que saco, mano. Tinha um esquema aqui, mano. Ah, que droga. Vambora, vai. Ih, mas será que eu consigo subir aqui? Peraí. Mano, urubu desgraçado. Thank you.
Ah, aqui eu tenho que pegar uma armadura, mano. Poder passar nesse espinho, mas nem sei onde é que pega essa armadura, nem lembro. Será que é essa? Deixa eu ver. Silver Plate, deixa eu ver. Equipar aqui. Placa de prata. Aquela é ela, pode ser. Será que é ela? Estava, acho que não é não. Não é. E de dano que vai, mano? Vambora. Por aqui mesmo. Saco. Filho da mãe. Deixa eu ver aqui. Eu já tenho o Zerko aqui já equipado já. Filho da mãe, tomando dano de sua caveirinha. Eita, é boss. Será que é certo? Pega o pulo duplo agora? Não, né? É outro boss. Maria de novo. Impressive.
You're very strong. What is it you want? You didn't come here to tell me that. You're right. Do you know the name Richter Belmont? Of the Belmont clan? Of course, but... He disappeared about a year ago, and I'm sure he's here. If you see him, please let me know. As you wish, my lady. Thank you. So, you do know how to be a gentleman. É, Maria. Deixa eu ver uma coisa aqui. Magias. Nossa, tô com isso só. Essa caveirinha é a senhora, hein? Ela vem pra cima com tudo. Deixa eu ver aqui. Tem o save aqui. Nossa, tô com mó gripadão, mano. Ele está meio entupido, mano. Olha. Você é louco. Beleza, tá salvo. Eu vou continuar aqui então. Vamos subir. Vamos pra ter uma espadinha ali em cima. Outra Grutris. Eu já tô com a Grutris, eu tô? Tô auxiliar. Deixa eu ver. Ela é mais forte, mano. Cadê? Gratius. Forte. Pra cá mesmo. Abre a porta. Aqui pra carregar, senão trava, mano. Ah, legal. Deixa eu habilitar isso aqui. Que isso aqui eu vou pra outras partes do castelo. Tipo o portal. Onde eu vim parar, ó. Agora eu vou voltar pra lá. Ó, da hora, né? Subir. Vou pra cá primeiro. Só pra abrir ali esse pedacinho. Opa, que espada é essa? Turfig. Eu já sei que espada é essa aqui, quer ver? Espada, uma espada amaldiçoada. Ela no... Não dá dano em ninguém, ela. Aqui tem uma passagem secreta aqui em cima.
Lepstone. Tem triângulo duplo aqui, eu não tenho aí. Ah, tenho já, caramba! Ah, não acredito, mano. Peguei o pulo duplo, acho que eu não matei, ó. Que era a mina lá. Cadê o colarzinho? Fada, anel cintilante. Estranho. Agora matando aquele bicho lá mesmo que eu ganhava. Tem que ir pro outro lado mesmo agora. Não tem passagem. Não consigo subir lá pra cima. Vou abrir aquela outra porta azul. Bom, tendo pulo duplo tá mais fácil agora pra mim. Agora deixa eu ver uma coisa aqui. Tem uma passagem secreta aqui, ó. Agora aqui é só pular aqui pra poder. Ah, não consegui. Vou subir aqui. Vou subir que eu acho que agora dá. Aê. Passagem aqui abriu já também, né, Aldo? Deixa eu ver. Tem passagem aqui em cima. É. Consigo subir lá. Oh!
o save. Vou salvar logo. Ficar tranquilo. Caramba, mano. Tá tirando. Finalmente consegui pegar aqui, ó. Ah, eu tenho que abrir ali. Tem que ser do outro lado. Vou pegar a faca. Essa aqui, deixa eu ver. Parece uma bonita capa. Ah, é que está o croc é mais forte, né? Deixa eu só ver como é que ficou. É só uma bonita capa. Voltar tudo. Salvar, né, mano? Tem save, save e salva, mano. Porque embaçado. Nossa, o nariz tá muito tupido. Muito tupido. Tomar, tomar. Não. Fazendo o walker mais rápido. Essa parte que eu não fiz, né? Para aí. Agora que vai abrir aquela parte lá. Google Glasses. Descer mais um pouco. Vou liberar os mapas. Ali, eu vou voltar, vamos lá pra cima de novo, que é pra lá que interessa.
Possível de ter. Capa invisível, não ligo. Olha que tinha o save, eu não salvei aqui, cara, a primeira vez que eu passei. Vai travar mesmo? Sério? Aquela parte ali eu fiz. Aquela parte do ofício. Ah tá, não alcanço lá ainda. Eu tenho uma passagem secreta ali em cima. Só mais pra frente. De baixo aqui. Só embaçadinha aqui, eu poder ler outro mapa para não travar, que tá travando muito, meu. Aí. Save aqui, eu salvar, vou fazer a parte de baixo aqui agora. Vou liberar o mapa. Vou liberar o mapa. Deixa eu ver, vou só descer aqui agora.
negócio ali, ó. Tem que lembrar de voltar aqui, ó, porque como ali tá azulzinho, não dá pra saber que eu explorei ou não. Aqui é o quê? Tem uma passagem aqui, deixa eu ver. É, tem que ir pra lá de qualquer jeito. Tem um item, se eu não me engano. Spirit Orb. Opa, tá certo. Aqui para ler, para não travar. Deixa eu ver. É, aqui eu já fiz tudo. Puta merda, mano. Tem que voltar tudo, mano. Só para abrir aqui, ó. Shield Posse. Beleza, foi só pra liberar aquela, essa parte ali, ó. Agora eu vou lá pra cima de novo. Mano, que rolê. Vamos lá, né, fazer o quê? Tem escolha. Tá pouco do mapa, ó. Quase tudo, ó. Salvar aqui, né? É. Lógico. O kart tá meio bugado, tá meio invisível a capa dele. Cara, que da hora jogar esse jogo de novo. Então aqui tem o quê? Deixa eu ver. Aqui dá pra subir lá pra cima? Não, dá pra me adiantar. Ela tá aberta agora. Eu vou liberar o elevador aqui, ó. Cadê o adianto? Deixa eu subir, deixa eu subir.
Telefone. Alô. Vai ser, beleza? Nossa, vai abrir uma parte do relógio aqui, Bisubi? Deixa eu ver. Esqueci, hein? Vou explorar aqui, ó. Aqui do luta aberto. Deixa eu ir e voltar. Putz, se eu não me engano, eu tenho que equipar o anel azul e amarelo, né? Sei lá, mano. Deu vermelho. Azul. Eu tinha que ir pra Odell. Talvez seja esse verde aqui, né? Pô, tinha aberto, hein? Abriu. Ai, caramba. Ô, saco. Então é o anel vermelho e azul, né? Deixa eu ver. Não, é o verde e o azul, aquamarino e o zircon pra abrir. Abri aqui, ó. Aqui é mais um pedaço do mapa. Pô, eu fiz bastante coisa no mapa, hein, meu? Bastante, mano. Um tempinho aqui pra não travar. Agora vamos. O Doctor Quarters, área nova. Ai, tô morrendo, bicho, com a espada de novo. Vou dar umas porradas pra ele, tá vendo? Eu já não lembrava disso, ó. Passagem secreta.
que é isso aqui? X. Olha. Uma espada Blood World. Vamos ver aqui. Equipar. A Blood. Mais 24. Ó. Ótimo. E que mais? Deixa eu ver. O que mais que eu peguei lá? Google, deixa eu ver. Mano, jeito que tá. Oh, caramba, mano. Onix ali, ó. Ele é o valioso. Ele é o valioso, hein? Ele é o sutilãs. Ele é o valioso anel de fada. Ele é o valioso. Deixa ele aqui. Pô, eu não peguei nenhum outro escudo, né, meu? Tô com o mesmo escudo desde o comecinho do jogo. Olha que deve ser boa, hein? Save. Oi, o cara ainda deu outro golpe, o último golpe de misericórdia ainda, cara. Meu, é. Acho que não comeu queijo, viu? Olha o freguinho aqui, ó. Que eu tô com medo de morrer. Deixa eu ver aqui. Os especiais. As minhas joias, tudo. Tem mais uma passagem aqui. E vou pra cá então, né? Fazer o quê? Mais uma coisa aqui, deixa eu habilitar. Nem preciso habilitar agora, pra falar a verdade. Deixa aqui. Tá habilitado. Ótimo. Minha vida.
sobe aqui, meu. Que isso aí, forte. Copo, joga a espada ainda, meu. Moleque, eu vou matar ele. Vou só descer. Olha, meu. Ixi, meu, peraí. Pior que ela é em cima, meu. Espadinha. Um tempinho e passar. Boa, mano. Tamo no Coliseu. Legal. Vou ver aqui. Eu posso descer. Eu posso ir reto. E... puta, mano, eu preciso de transformar em névoa pra poder ir pra lá. Que musiquinha que da hora. Caramba, ele é forte, mano. Ó, vai sair do outro lado do castelo praticamente, ó. Se a gente for pra cá, vai se encontrar com o outro lado lá, deixa eu ver. Opa, Library Card. Oh, oh. Aqui é boss, hein? Vamos salvar primeiro, que aqui é boss. Ali é boss. Vamos salvar, que faz tempo que eu não salvo. Agora onde tá o save, eu não sei. Onde tá aqui o save? Deixa eu ver. Ah, o escudinho. De verdade, mano. Kinect Shield é muito bom também, né? Aqui tem save? Deixa eu ver. Não, não tem save, então nem vou. Aqui embaixo deve ter save, deixa eu ver. Descer aqui deve ter save. Sem batido, mano. Aqui. Ah, aqui, ó. Então, beleza. Vou salvar aqui. Vou feitar mais um best para nós encerrar a nossa segunda parte do Castlevania. Deixa eu ver aqui. Depois eu venho aqui. Vou feitar aquele boss lá. Sei que boss é esse. Who are you? What? Open Hell's Gate. Come forth, my servants. The scent of your blood. You're a bell. Crush this flea who invades my castle. Oh, Richard. Richard.
Rebelbot. I'm certain that was a Belmont. So he says he's the lord of this castle. Baba. Eu não lembrava que enfrentava o Belmont aqui, mano. Quer dizer, ele não, né? Ele aparecia, né? Eu não lembrava. Que da hora, mano. Aqui só um pedacinho pra liberar. Ah, mano. Ai, filho da mãe! Ah, não acredito, mano. Isso, achei que seria descer. Mano. Será que é o pano de morcego? Eu não lembro, mano. Ah, vou me transformar em névoa. Não. Pode crer, deixa eu ver. É X? Não, caramba. Ai, cara, cai de novo sem querer. Agora tem que me transformar em névoa. Deixa eu ver aqui. Opções, botões. É, não pode ser o triângulo. Tem que ser o L. Tem que ser o LU pra transformar em névoa. Desce o negócio, mano. Não morre, não. Oxi. Mais umas partes do castelo tá se abrindo aqui. Ó. Eu saio aonde? Eita. Com essas passagens aqui, eu vou salvar já. Ah, beleza. Ô, pessoal, acho que tá bom. Deu mais de uma hora aí de gameplay. Deu pra adiantar bastante no mapa do castelo aí, meu. Bom, espero que você tenha gostado aí. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixa um like, comentário, vamos trocar uma ideia, beleza? E até a parte 3 aí do nosso, da nossa série aí. Valeu, pessoal. Obrigado e até mais.